E fala aí pessoal, quem fala aqui é o Luiz, estou trazendo mais um vídeo aí para o canal Games Radical e a gente vai continuando aqui com o nosso desafio Golias e o desafiante da vez aí é o Renault Clio RS 197 de 2007, novo carro exclusivo aí da Renault, ele que está classe A900 ou A800 e é da categoria Hot Hatch. Então já vamos subir aí para vocês a tabela da classe A800, onde a gente tem aí como atual líder o Alto Union Type D 1939 com tempo de 10 minutos 38 segundos 913 milésimos. Lembrando que esse tempo aí do Alto Union a gente tem que levar em consideração vários fatores. Como principal, a gente tem que considerar que ele é um vintage racer, ou seja, é um carro que realmente tinha muita velocidade final. E na Golias isso aí acaba contando, pesando, né, bastante no resultado desse carro. Então a gente vai ter mais como parâmetro, na minha opinião, o tempo do segundo colocado, que é o Aston Martin DB4 GT Zagato de 1960, que é um clássico Sport Cars, e está com um tempo ali de 10 minutos 47 segundos 674 milésimos, um tempo que acaba sendo um pouco mais plausível aí e mais fácil de ser atingido pelo novo Renault Clio aí. Bom, ele também é um hot hatch, então vamos jogar aí para vocês a tabela dos hot hatches. E vamos analisar aí quem é o primeiro colocado. Bom, em primeiro a gente tem aí o Renault Sport Clio V6 2003. Ele que também é um carro recente aí no jogo, né? Que veio com essa mesma atualização que esse Clio é RS197, só que ele veio na estação de outono. O tempo dele é de 10 minutos 57 segundos 280 milésimos. Eu acho que é um tempo bom. Dá para o RS tentar bater de frente. Temos uma margem muito boa em relação ao primeiro lugar lá da classe A800. Praticamente 10 segundos aí de diferença. Bom, mas chega de enrolar. Vamos para a pista e vamos ver como é que esse Renozinho aí se sai no desafio Golias. Então a gente vai ter o tempo aí de 10 minutos 57 segundos 280 milésimos como objetivo para a categoria Hot Hatch e o tempo de 10,47 para a classe A800. E se ele surpreender muito, quem sabe ele não consiga bater de frente com o Alto Union Type D lá com um tempo de 10,38. Esse tempo, repito, acho muito, mas muito improvável, tá? Eu vou ficar trabalhando realmente com esse tempo de 10,47 e 10,57, porque o Alto Uno ele pegava 300 km por hora. Não é qualquer carro da classe A que vai estar pegando essa velocidade. Então eu vou considerar aqui o tempo do Aston Martin DB4 como um tempo mais plausível para a gente tentar brigar aí. O Alto Uno, talvez um carro ou outro nos surpreenda aí mais à frente. Bom, de arrancada, né, tração dianteira é um pouco mais complicado. O jogo tende a colocar carros 4x4 contra a gente, principalmente os Audi TT. Audios é tenso, hein? Sempre tem muito Audi TT no nosso desafio Golias. De curva tá ótimo, né? Responde bem como qualquer carro tração dianteira. Carros tração dianteira tendem a ter boas curvas. Até porque a tração puxa, né, a direção. A tração traseira, ela empurra o carro. A dianteira, ela puxa. O movimento é o mesmo, né? Todos são movimentos que tendem a levar o objeto para frente. Mas a lógica por trás são um pouco diferentes. Inclusive, até por isso que os carros de tração traseira são um pouco mais complexos, né, de dirigir. Não são carros que passem tanta confiança como um carro de tração dianteira. Porque o carro de tração dianteira está te puxando para frente, o outro ele está te empurrando. Imagine você, né, você puxando uma pessoa.
A pessoa que tá atrás, ela tem um tempo de resposta, ela consegue responder aos seus comandos. Agora imagine você na frente e uma pessoa te empurrando. Você não consegue prever o movimento dessa pessoa, né? Então a sua resposta, na verdade, ela é apenas uma resposta à ação, ela não é um movimento pensado. Você sofre a ação e responde a ela. Diferente de quando você está sendo puxado. Quando você está sendo puxado, você tem um tempo ali para pensar e analisar, né? Tipo assim, a pessoa está na minha frente. Ela virou à esquerda. Opa, você viu ela virando à esquerda. Então você pensa e fala, vou virar à esquerda. Agora, quando a pessoa ela está te empurrando, você não sabe a hora que ela vai virar para a esquerda. É como a pessoa que está te puxando. Só que diferente da pessoa que está te puxando, você não vai ver ela virando para a esquerda. Então você não vai ter o tempo de pensar. Ela vai virar para a esquerda e você vira junto. Você dá a resposta, a ação dela, né? Então, por conta disso, digamos assim, os carros tração traseira, eles são muito bons de curva, né? Porque a lógica não é exatamente essa, né? Da pessoa te empurrando. É só uma forma de explicar, né? Mas o carro tração traseira, ele, quando bem ajustado, ele acaba prendendo um pouco mais na curva. Mas o tração dianteira, por sua vez, como é a frente que tem a força e é a frente que vira, então quando ela vira, ela já te puxa, né? Então, eu acho que eu acabei me bananando aqui um pouco na explicação, mas eu acho que dá pra entender, né, o que eu quis passar. Tração dianteira são bons de curva, são carros simples e fáceis de controlar. Trações traseiras, eles são carros que te prendem na curva, mas não são tão simples de controlar. Basicamente é isso. Eu tô gostando do desenvolvimento desse carrinho, viu? Sendo bem sincero, eu tô curtindo o desenvolvimento dele. Ele pegou 260 lá atrás. Tô curtindo o desenvolvimento dele. Tá bem topzinho. Tá um bom carro. Dentro da classe A, ele tá bem responsivo. Não sei se chegaremos a ter um novo segundo lugar. Top 1, ainda acho que faltam alguns KMzinhos ali pra ele. É, não tem muito o que fazer. Vamos ver agora como é que ele vai se portar no trecho de alta, né? Que a gente está chegando agora no trecho de alta. Vamos entrando aí agora. Acabamos de começar, né, o trecho de alta, que é daqui até o final da praia. É um trecho de alta bastante constante. Vamos ver como é que ele vai se portar aí em velocidade máxima. Tendo uma pista boa para percorrer. Sofrendo um pouquinho para pegar os 250. Não sei se ele vai pegar 260 aqui. Lá tinha uma descidinha para ajudar um pouco. Não sei como é que ele vai se portar aqui. Bom, se ele conseguir manter uma velocidade muito alta aqui na curva, coisa que eu já vi que ele vai, fez a curva muito bem, talvez tenhamos uma chance de ver ele passar dos 260 aqui no trecho da praia. Acaba sendo um trecho um pouco mais longo, né, em alta, constante. Ele fazendo a média de talvez uns 255 por hora. Parece que 260 realmente é um pouco forçação para ele de top speed aqui no trecho da praia. Mas dos hot hatches, até o momento, para mim, o melhor carrinho que a gente já pegou, viu? Da Renault na classe A800
Ele tá muito bem mesmo. Diria que talvez os carros sejam o melhor que veio, incluindo o Alpine. Por mais que o Alpine ele pegue uma classe superior, mas na classe superior ele não se comporta tão bem quanto esse carro está se comportando na classe A800. Claro que eu estou fazendo, falando isso tudo com base aqui apenas no que eu estou vendo aqui de resultado, né? Considerando os últimos veículos que a gente pegou aí da classe A800, mas principalmente pelo que eu estou sentindo aqui na direção dele. Tá um bom carro. Talvez eu engate uma quinta aqui na ponte, porque na subida vai perder velocidade. Talvez só para forçar um pouquinho mais a aceleração. É, vamos ver aí como é que ele vai, né? O tempo, o foco nosso é 10h47, né? Lembrando que os 10h38 do Auto Union é algo que eu ainda acho meio improvável. Mas a gente consegue trabalhar aqui com essa margem de tempo de uma forma mais consistente. O Auto Union, na verdade, eu vou ser muito sincero, foi uma surpresa para mim, tá? Não esperava ter um carro com esse tipo de comportamento na classe A800. Ainda mais com o tipo de tunagem, com o tipo de metodologia de tunagem que a gente tem, né? Que a gente usa a tunagem mesmo, que seria o ajuste fino padrãozão. E podemos apenas fazer aprimoramentos no carro, mas tendo alguns aprimoramentos fixos, né? Algumas coisas, alguns requisitos básicos que devem ser cumpridos. Cara, tem uma coisa que tá me incomodando, que é a antena desse carro, velho. Olha o tamanho dessa antena, tá doido. Que isso, velho. Eu, quando eu tinha visto esse carro, até brinquei com o Mito. Eu falei com o Mito que esse carro aqui era pra hackear a NASA. É um carro hacker NASA. Ó, pra classe A800, eu acho que o tempo que ele passou ali na cidade tá um tempo muito bom. Tempo bem legal mesmo. Vambora. Estamos chegando agora aqui no trecho final. Temos mais ou menos 1 minuto para chegar até a linha de chegada. Atingimos a maior velocidade agora, 267. Estava bem embalado, perdeu pouca velocidade ali na subida. É, meu erro pode ter custado caro pra esse carrinho, hein? Achei que ele fazia aquela curva sem precisar frear, mas não foi o caso. Eu vou dar sei lá, 2 segundos de mérito pra ele, todo mundo concorda? Vou dar 2 segundos de vantagem pra ele, então. O tempo que ele fizer, eu vou extrair 2 segundos, tá, pessoal? Eu acho que é o que a gente perdeu ali. Então, ele fez 10h48, vamos extrair 2 segundos, vai ficar 10h46. Então, inclusive, ele passa a ser o novo líder da classe A800, tá? É, não vou repetir, porque eu acho que a gente perdeu uns 2 segundos ali mesmo, no máximo. A gente não perdeu mais do que isso. Bom, se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, que ajuda a gente demais. Caso vocês não concordem com esses 2 segundos que a gente vai tirar aí do Renault Clio RS 2007, deixem aí nos comentários, que aí talvez eu repita e traga isso aí num horário à parte.
Bom, valeu pessoal, fui e até o próximo vídeo.